Sakamoto, pode uma decisão individual de um ministro do STF suspender uma decisão tomada por outro tribunal superior? Olha, a decisão do ministro Cássio Nunes Marques deixou chocado, né, muitos juristas, o Tribunal Superior Eleitoral e os próprios colegas dele no Supremo Tribunal Federal. A decisão de cassação, por exemplo, do Fernando Francischini por veiculação de fake news na eleição de 2018, ele fez uma live no dia da eleição contando mentiras sobre a urna eletrônica, né? A cassação aconteceu por 6-1 dos ministros do TSE. Isso foi uma clara ingerência, né, indevida, e certamente essa decisão, na hora que for analisada pela turma no Supremo Tribunal Federal ou mesmo pelo plenário, deve cair. Só que é claro que isso vai gerar todo um atrito que interessa ao presidente da República. Agora, falar em impeachment já é exagero. É um pouco difícil, na verdade, isso acontecer, um impeachment de Cássio Nunes Marques. É claro que ele sambou e sapateou em cima das regras, ele agiu, na verdade, como um assessor do presidente da República, porque isso causar toda aquela celeuma, todo esse furor, né, interessa ao presidente da República, que está numa cruzada contra o Tribunal Superior Eleitoral e o Supremo Tribunal Federal. Cássio Nunes Marques atua dessa forma como soldado bolsonarista e não como ministro do Supremo e passando por cima das regras. Até aí, isso é verdade. Mas falar de cassação já são outros 500, né? Isso aí teria que passar pelo Senado Federal e não só nesse ano, como no próximo ano, é muito difícil que isso aconteça. Matias, e na sua opinião, essa decisão de Nunes Marques terá sérias implicações políticas? Com certeza, como disse o Leonardo, ele está atuando como um assessor do presidente da República e ele está trazendo a crise, que já é institucional, para o coração do STF. No entanto, o ministro Cássio, ele é inexperiente, ele acabou de chegar na casa e ele vai ter que negociar com outros ministros muito mais experimentados do que ele. Por isso, a tendência é para ele perder. No entanto, o desgaste político está consolidado e isso é uma vitória para o governo Bolsonaro, porque a gente está passando por uma crise social sistêmica e essas crises políticas ajudam a deixar essa crise social de lado. Sim. Agora, Sakamoto, sobre a fala de Alexandre de Moraes, né, de que a divulgação de notícias falsas será suficiente para caçar registro de candidatura e até de mandato. Vai dar confusão? Nós podemos esperar menos fake news nessa eleição do que na última eleição? A cassação do Fernando Francischini exatamente foi colocada pelo Cássio Nunes Marques como um leading case, como um caso para ser referência para a classe política como um todo. Olha o que vai acontecer com você se você na eleição utilizar fake news contra o sistema eleitoral, principalmente, que é o caso do Francischini, você vai perder o mandato e ficar inelegível. Então, o que acontece? Uma parte da classe política estava com medo do que poderia acontecer. É claro que isso não resolve sozinho. A fake news vai continuar existindo, mas pelo menos haveria essa possibilidade de punição no horizonte. Com essa remoção e com toda essa celeuma e toda essa confusão, isso, é claro, é um convite a quem quer distribuir fake news, porque falar, no final das contas, as coisas se resolvem, alguém vai passar por cima, vai dar um jeitinho, eu consigo manter meu mandato. Esse tipo de coisa que aconteceu hoje não ajuda de maneira alguma a manter as fake news longe das eleições. Só que o ministro Alexandre de Moraes está com a rédea curta e está prometendo que não vai deixar passar. A ver. Vamos ver.